Isso. Ai! Olha o que eu fiz! Papi, olha o que eu fiz! O quê? Olha aqui! Eita! E agora? Ô, Lorena Vitória, lembra do que eu te falei? Lembra sim! Sim, é óbvio, tamo jogando agora com ela. Vamos começar? Ah. Vamos, Ana? Sim! O papai da Ana vai entrar lá também, né? Ele vai entrar no... Entra no Roblox, depois entra no Money, aí você pega e clica no meu nome no joinha, como você fez ontem, tá? Tá bem, vamos lá, né, gente? Gente, o Money tinha matado algumas pessoas, mas até agora não me matou. E como vocês podem ver, eu sou inocente, só tenho meu suquinho. Quer dizer, meu milkshake de chocolate. Oh, Lorena, a Vitória já vai começar a jogar também, Ana. Uhul! Sai, eu não quero ficar perto das pessoas. Ai, tem uma pessoa morta aqui. Uhul, fiquei vindo. Teca Games, entra também pra jogar com a gente. Caí. Crescendo com a Rebeca, oi, seja muito bem-vinda. Gente, vocês viram que aquele homem tinha passado? Eu vi ele passando perto de mim. Ele passou assim na minha frente. Nossa, faltava só essas três pessoas. E eu fui morrer sobrevivente. Porque ele nem chegou lá fora. Depois eu peguei ele e fui lá pra dentro. Luz Inés, seja muito bem-vinda. Olá, boa tarde, abraço a vocês todos. Obrigada, igualmente. Obrigadão. Fazendo aqui uma live de jogo Roblox. Sim. Papi, já entrou? Vamos ver o que você... Murder de segunda, olha. Vou ficar bem discreta, sabe? Entrei. Agora vamos começar também. Cadê a Lorena Vitória? Fugiu! Vamos deixar aquele like maroto, gente! Já entrei, Ana! Tem que matar! A Lorena já chegou aqui também, Ana! Oi! Meu Deus, eu tenho que matar alguém! Muito bem! Me matou! Eu não matei ninguém! Ai, eu não matei ninguém, gente! Eu fui péssima! Fique como está aqui. Olá, seja muito bem-vindo, PBL. Manda beijo, mano. Ai, meu Deus, chegou aqui a Lolo Vicky Gomes. A Lorena Vitória, vamos jogar de novo. Ana, a Libby vai começar. A live vai começar. Já começou. Já responde. Show. Pronto. Já come... Foi! Tanana. E agora quem vai ser? Vamos! Bora lá! Papi, quando você entrar, você me avisa, tá? Ai, você já entrou! Oi, Leandro Sabino! Você é inocente que eu vi! Pega nosso nick aí e entra junto com a gente! Isso! Fala, papi, eu vi que você é inocente! Ah, não pode... Vou esconder! Eu também sou inocente, não se preocupa. Musical da Sona, super like, amigos. Sai, não me mata, por favor, eu sou inocente. Pega quem eu sou inocente. Vamos lá comigo, vamos lá, Ana. Uhul. É Ana Gunderman, Leandro Sabino. Ana Gunderman 1. Com três N's. Com três N's. Oi, papi! Musical Sofia, entra também! Ai, morri! Ai, tô escondidinho! Papi! Oi! Eu vou te falar quem é. Quem é? É essa daqui, ó. Hã? Vai lá, já volto! Beleza! Quem é? É uma menininha, eu vou expectar ela pra você, ó. Ainda não começou?
É essa daqui, papi. Ela tá indo pra aí. Acho melhor você fugir, papi. Ai, eu vou fugir. Ai, ai. Acho que ela tá... Vai! Socorro. Foge, que ela tá... Ai, ela tá no tribulação. Não se preocupa. Ai. Ui, que medo. Ganhou, ai, papi. Na lista, o nome de uma pessoa. Olha o Pedrinho. Olha lá, coitinha. Vamos começar agora, hein? Ai, mãe. Entra aí, PBR. Entra com a gente. O que você tá fazendo, Pedro? Ele tá dançando. Meu Deus. Ai, eu não posso mostrar quem que eu sou. Nem eu. Agora. Bem, o que você é? Teca Games! Não, aí, eu. Coloca a Teca Games pra entrar também, ó. Sim, todo mundo entra aqui na live, quem... Ai. Se tiver gente de amizade, entra. Porque senão coloca seu link do Roblox aí que a gente, eu vou te adicionar. Ai, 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 ai. Eu tô sentindo a culpa da hora, não sei porquê, porque o Pedro é muito bom. Sai, menino. Sai, eu quero ficar isolada. Quer ficar isolado? Tô olhando pra todo mundo. Sai, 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 sai. Ai! A Murder! Ai, não me mata, por favor! Eu sei quem é a Murder, papi! Quem é a Murder? Você é xerife? Não. É a... Eu acho que é a Love, que tem uma pessoa... Quem tipo com a faca é dela. Mas, ou também pode ser uma menina. Eu não sei se é ela. Eu acho, porque tinha uma faca vermelha e ela tem faca vermelha. Sai, xerife. Ô, xerife burro, me matou. Ah, não acredito. Aí o xerife morreu também. Eu estou escondido. Eu sei onde o meu pai tá. Eu passei por você. Poxa, tá. Ai, pera, pera, pera. Matei. Era quem? Não sei se era Lula. Era a Adelina. Ah, tá, então. Desculpa, Lulavik. Eu ter te acusado. É porque a faca era meio parecida. Porque a sua faca é vermelha escrito Love. E aí eu pensei que era, porque a sua faca é vermelha. Eu matei, mano. Parabéns. E Pedrinho matou, hein? Tô cansada, vou sentar. Gente, pra sentar, você compra isso daqui, ó. Aqui. E você compra esse daqui de sentar, é 200. Pega Games, qual que é o seu nick? E depois eu vou te mostrar como isso se faz, tá? Ah, ali, ó, o P colocou ali. É barra e sit. Aí você consegue sentar, se você também tiver, claro. Ai, eu não posso revelar que eu sou, porque eu tenho duas pessoas aqui que são ótimas no Murder. Sai, papi. Olha. Eu tô sentindo que o papai é Murder. Ah, não sei por que, mas tô. Não sou. Sai, papi. Tô desconfiando de você. Não tá sou. Cantando demais. Não sou. Então você é xerife. Também não. Tô sentindo um cheiro de mentira. Sou inocente. Tô sentindo um cheiro de mentira. Tô pegando umas moedas. Essa voz, quando ele... Você é Murder, tá? Não. Sim, sim, sim. Ajuda, gente. Essa voz do papai é muito suspeita. Aqui no quadro tá cheio de moeda. Cadê o ouro, hein? É você. Não sou eu.
Tem certeza, papi? Tô sentindo um cheiro de murder. E você é murder, tô sentindo, papi. No quadro tá cheio de moeda. Quem tem zero moedas ou pouca moeda, vai lá. Na televisão, né? No quadro. Ele tava deitado no chão. Sai. Sai. Papi. Oi, cadê você? Estava nossa, a moeda é podre. Cadê a moeda? Não sei, não mata ninguém, podre. Papi, vem aqui. Onde você está? Eu tô aqui onde você tá também. Sai daí. Me segue. Morri. Morri também. Acho que eu sei quem é murder. O pé é muito bom, ele vai. Vai dar vários olés. Eu acho que eu sei quem é. E acho que essa menininha aqui, ó. E acho que é. Cadê? Essa daqui não é. Acho que é uma loirinha. Ou é. Ah, mas a Lulovic tava com a gente. Não sei se ela é morta. É a Lulovic! Nossa, ela tá aqui fora. Foge, Pedro. Os seus. Será que é ela? É ela mesma, ela tá com faca. Ela tá correndo atrás. Parabéns, P. Falou, vi que matou muito, pá. Matou? Matou. Ela matou 4. Mas foi melhor do que eu, que eu matei. Sabe quanto que eu matei? Nenhum. Gente, eu vou colocar aqui pra mim sentar. Barra e ah, delícia ficar sentada. Pulei, pura. Pê, dança. Podemos ver? Tá. Sai, Pedro. Fala agora quem é o... E aí, Pedro? Quem é murder? Eu não sou. Acho bom, porque senão... Que não. Quem for murder vai morrer. Eu vou matar. Eu sou xerife. Vai ser xerife, Ana. Sim, e vou matar o murder. Se eu conseguir, é claro. Ah, sério. Eu tô fazendo o quê? Pegando as moedinhas. Tô procurando o murder. Se eu quero o murder. Sai. Se ele ficar perto de mim também vai dar um tiro. Até nem sei se eu morrer. Eu fico muito perto. Eu sei quem é murder. Alguém vai pegar a arma? Essa daqui, ó. É a loirinha? Ela tá no primeiro andar. E onde tá? Tá no segundo. Ah, acho que o carinha aqui pegou. Pegou já? Ela desceu ali. Uhum. Ai, me matou! Calma! Ana, tira esse negócio. O quê? Que óculos, papi? Esse xerife é ruim, hein? Isso não é óculos. Ah, tá. Despectar. Eu ganhei mais um. Oi? Ganhei mais um. Já voltou você mesmo? Não. Não. Você foi o herói. Foi outro.
Pedança, fazendo um favor, quero te ver dançar. Pra dançar precisa de quê? Também não sei. Ai, eu errei. Não vou colocar aqui que eu sou. Antes eu colocava, agora eu já não coloco. Porque eu tenho duas pessoas aqui que podem me matar a qualquer momento. Sai, papai. Você pode ser mordido. Você é muito bom. Quem é? É um carinha de. Vai falando quem é. Vai falando. Deixa eu começar. Fala no chuleta. Ele tá na sala. Tá indo pra cozinha. Eu vi. Eu tentei fugir, que ele me prendeu. Olha o loirinho lá. Matou. Gente, morri. Você não viu? O quê? Não viu o chefe. Deixa eu expectar. Deixa ele me devolver. Não matou o ponto. Cego. Papi, você morreu? Nossa, ele passou em cima do seu corpinho. Do meu também. Ô, loirinho, não mata ele, não. O loirinho tá fugindo. Raíssa, seja muito bem-vinda, Raíssa Elias. Sim, isso mesmo. Entra lá, vem jogar com a gente. Isso, loirinho, mata, pelo amor de Deus. Seja inteligente. Vem jogar o Roblox. Mata! Mata! Matou finalmente! Entra lá! Você tá também. Ô, Tega, qual que é o teu nome? Tega, gente, coloca aqui embaixo o link do seu nome do Roblox pra eu tá adicionando. Eu e o papai tá adicionando vocês. Pra gente conseguir jogar depois de um dia desses, né, papi? Sim. Bota só. Eu quero meu pé dançando. Cadê você? Eu quero meu pé dançando. Oi, Pedro. Cuidado, Pedro, vai te pegar. Olha aqui. Pera, vem aqui. Tá. Que monstro, papi, você tá doido? Alguém morreu. Meu Deus. Alguém morreu. Sai, papi. Querendo... É o Mister. Muito bem. Ok. Ai, gente, ele morreu. Lolovox assassina. Quem é? A Lolovox assassina. Meu Deus. Ui. Vou correr da Lolovox. E ferrou, Pê. É a Ana, fala, corre. É a Ana? A Lolovox colocou Ana Assassina.
Zap! Você pegou a... Vai, Fá, mata ela, Fá, mata ela. Cadê a arma? Você pegou? Não fui eu, matei. Não. Foi o outro. Ai, ela me matou. Matei também. O outro que tava... Foi o outro que pegou a arma? Não, não, você tava com a arma. Não, ele pegou. Tava não, o outro, mano. Pelo menos eu matei. E ele não me matou. Tem que matar. Você matou quantos? Eu não sei. Não sei se eu matei todos. Eu sei que eu procuro. Na onde? P, eu te falo. Quando você tá é escondida lá na vida na garagem. Na garagem. Olha, na lojinha tá lá. Tá no armário? Sim. Tá ferrada. Matei. Aí mesmo, você tá? Matei. Matou? Matei todo mundo. Ele mostrou a arma. Todo. Ele pegou, mostrou a arma todo. Peguei e fui lá pra cima. Fala pra Raíssa pra entrar, que nós estamos esperando. Sem Raíssa, entra todo mundo. Tá bem, vamos lá. A Ana dessa vez foi o Bolden. Ganhou, matou todos. Ah, vai. Consegui me recuperar, porque na primeira vez eu não matei ninguém. Meu Deus, eu fui fraca. Mas eu consegui pelo menos, sabe? Também é muito boa, né, Ana? Quem? Ana Vox. Aham. Ah, na assassina, eu sou. Que você é, papi? Ah? Sabe? O PV vai querer se vingar de mim. Sou mesmo. Quem é, amor? Eu. Ah, não. Nossa, mentira. Verdade? Eu vou matar ela então. Tá feliz? Eu sou boa, cara. Ela é amor? Mentira. Verdade? Você acha que eu tô zoando, papi? Eu acho. Tô nada. Cadê você pra mim te matar? Ai, ela vai matar. Pepe. É ela mesmo? Eu sou! É não, bicho. É óbvio que é verdade! Deixa eu pegar uma ladinha aqui. Tô vendo que não. Eu sou. Oi, Mundo Mágico de Maria! Seja muito bem-vinda! Ai, por que você quer ver? Você é nerd. Eu tô sentindo que você é nerd. Você é xerife. Eu sou murder. Eu sabia! O P é murder, papi! Hã? O P é murder. Sério? Ele tá ali, ó! Vai, atira nele, papi! Pega o revólver! Clica no revólver! Para, Ana Clara! Nossa! Deixa eu matar o P! Ele não tá aí. Esse papi, você tem que ir pra frente. Aí, Ana Clara! Morreu, papi! Morri! Eu te falei. Emily Nonato, manda beijo, Ana! Beijo! Mua! Seja muito bem-vinda! Vamos jogar Roblox, chama ela! Uhul! Todo mundo que tem a nossa mensagem, pega, joga Roblox! Meu Deus, eu desliguei! Meu Deus, o que, que eu fiz? Eu desliguei! Deixa eu sair daqui nem entrar no Roblox. Uhum. Mas eu já entrei já, não se preocupa. Gente, quem quiser fazer amizade comigo, pega, coloca Ana Gunderman com dois, com três N's e um Ana Gunderman, um com três N's, né, papi? Ih, travou a live. Oi? Travou a live aqui. Aqui tá funcionando. A minha cara tá travada. Aqui tá funcionando. Tá, a Lolovi que tá no, na tribulação. Ô, Raíssa, qual pergunta a Raíssa, qual o nome dela, Ana? Raíssa, qual é o seu nome do Roblox? Ela tá na tribulação do banheiro. Opa. Não fala, Ana. É. Falta mais um.
falta duas. Nossa, você falou, o Pedro era pra me matar o Pedro. Ih, acabou o tempo. Vamos lá! Mas você também, você que tinha falado pro P que você era xerife. O Modem, Pedrinho. Agora eu vou ganhar essa, hein, gente? Agora essa é minha. Será que você vai ser murdered agora, papi? Foi tipo duas vezes. Porque eu peguei. Raicinha Lima, entra! Papi, já, já pensou se eu fosse murder, o P fosse murder? Raíssa, entra aqui pra tirar com a gente! Papai, já pensou se como eu fui murder, o P foi murder e agora já imagina se você fosse murder? Nossa! Nossa, para, Pedro. Gente, um dia eu tava jogando com o Pedro, ele pegou e me deu um molé. Ele pegou e... Opa! Tô com medo do papai. Papai é inocente. Como é que você sabe? Porque eu vi o seu. Eu sou... Ai, opa, a Ana fica... Ela veio aqui, você acredita que ela levantou pra ver quem que eu era? Não, eu ia falar que eu tava fingindo ser murder. Não, isso aí não pode, você tem que aceitar, não pode levantar não. Eu fui falar que eu tava fingindo ser murder. Aí eu ia fazer uma trollagem. Ah, agora, a Lula Vox quer ser eu. Eu sou inocente. Cadê você? Tô te procurando. A Lolo? É, ela falou pra você aceitar a Raíssa. A Raíssa? Não apareceu. É, pra você aceitar no Roblox. Eu aceito, gente. Eu aceito todas as amizades que eu ganho. Nossa, a cozinha tá lotada de moeda. Ai, a Lolo Vox me matou! Lolo Vox. Você era inocente, né? A Lolo Vox, hein? Ai, eu tô... Ai, eu vi. A Lolo Vox é boa. Ela tá vindo. Onde que você tá? Não. Não vem pela parte de mim, por favor. Você morreu? Não. Todo mundo... Ih, morreu, Lolo. Uhul. Ah, voei. É assim, sempre acontece comigo. Papai, sabia que você foi o único morto? Ela só matou você. Sério? Uhum. Cara, tá fraco, hein? E ela só matou você. E o resto tudo ficou vivo. Sério? Uhum. Mas eu não sabia que ela era. Uhum. Tá? Eu não sabia que ela era. Tape. Não. Papai até baixou ali o jogo pra mim não ver, né, papi? Não é, senão fica fácil, né? É. O pé tá parado. Ué? Entrou mais gente, né? Uma pessoa... Saiu uma pessoa, o murder saiu. Ai, ela era murder. Eu tinha, ela passou. Era a Siri. Sim, eu passei do lado dela. Tá, então bora lá. Mansa. Raíssa, bora você lá. Conseguiu, Raíssa? Escondido já. 13% para mim poder ser murder. Papi, o que você é? Eu não
tá falando em verdade, né, papi? Tô escondida. Ai, ai. Não me mata! Papi, vem aqui. Você é Murder? Você é Murder? O papi é Murder! Aconteceu, travou no jogo. É normal mesmo, isso acontece. Você é Murder, papi. Dá a volta! O que faz aqui? Isso daí você atira. Esse aqui? Você atira a faca nela. O que você tá fazendo, papi? Papi, quer que eu espectro pra você? É, eu tô matando todos. Papi, tem uma... A xerife, papi, toma muito cuidado. Mata esse. Tem a xerife aí, papi, pula. Matou-me. Você poderia ter pulado e chegado nela. Aí ela não te matava. Mas só faltou 4. Essa luta é legal. Você foi bom. Pelo menos. Mas, entrei. Tô entrando. Eu saí, agora tô entrando de novo. Você tá. Entra lá, Raíssa. Meu Deus, todo mundo foi na mansão. Oi? Todo mundo foi na mansão. Quase mesmo, papi. Então vamos lá. Bora lá. Bora lá. Quem você é, papi? Eu? Não posso falar. Nem eu vou dizer, porque você mentiu pra mim. Papi. Quem tá sentado ali atrás no banco? Não é melhor estar sentado. Tá sentado lá embaixo. Olha o que aqui parado. É que ele não tá jogando, entendeu? Ele tá lá. Ele saiu, ele tá parado. Onde que você tá? Não posso falar. Eu só quero saber onde que você tá. O chat é bugado? A Raíssa apareceu o nome nosso? A Raíssa tá falando que apareceu o nome, Ana. Como assim? Papi, aqui na sala de reunião tá cheio de moeda. Sério? Ai! A Murder! A Murder! Quem é a Murder? Eu vou te falar, peraí, deixa eu... É uma de roupa vermelhinha, blusa vermelha e calça jeans. Eu vou te espectar ela pra você ver. Ela te matou? Me matou. É esse daqui, ó. É esse daqui, ó. Papi. Não. Olá. Não. Olá. Eu tô vendo. Fica, papi. Fica aí. Ai, apareceu. Ela tá ali, papi. Sai. Poxa, papi. Papi, ela tá entrando aí. Foge, sai daí, sai daí. Ela tá aí! Ai, matou-me! Eu disse pra você, você não foi nem eu. A Raíssa não tá conseguindo ver a gente. Como assim? Ah, entrou já. Raíssinha. Lima. Agora sim, agora tá. Cai, certo, cadê? Raíssa. Ah, Raíssa, cadê ela? Cadê? Oi! Agora deu certo. Ela saiu de novo. Saiu não, ela tá aqui.
Raicinha Lima. Vem, papi, aqui. Onde vocês estão? Aqui, ó. Fica aqui do meu lado. A Lolo tá em cima da minha cabeça. Tequila. Opa, opa. Estamos todos juntos. Opa, cara. Agora estamos todos juntos, né, Ana? Yes! Sim! Agora estamos todos juntos. Ah, Lolo Vox vai tirar uma foto, Ana, de vocês duas, sabia? O que ela falou? Deixa eu tirar uma foto de nós duas. Ana, deixa eu tirar uma foto de nós duas. Tira. Tira. Papi, alguém já morreu. Quem? Alguém já morreu. Quer ser pessoa morta. Papi, vem aqui pegar. Aqui tem o. Olha o que aconteceu. O xerife matou uma pessoa inocente. E aí o xerife também morreu. E agora a irmã dele tá ali solta. Tá onde? Cadê você? Não, onde? Papi, você viu que tem um esconderijo? No elevador? Como você entrou aí dentro? Ah, você tá aí, papi. Eu sei onde que você tá. Uma pessoa já morreu, meu Deus. Só morre, gente. Ai, me matou, a Lolo Vox me matou. Não foi ela, fui eu. Eu sou murder. Ah, a Lolo Vox falou Ana e um monte de coisa. É hashtag porque foi censurado. Love, Chi, ei, seja muito bem-vindo. Ah, isso tá viva, Ana. Ai, eu não consigo. Papi, eu não consigo sair do elevador. Ai, consegui, consegui. Ai, Ana Clara, então você não podia fazer isso comigo, né? Por quê? Você também me matou? Ah, mas eu tava falando com você, né? Mas você não falou que você era morta? Uou, meu esconderijo tá cheio de moeda. Ana, a arma! Já deve ter pegado! Ainda tá viva, a Raíssa tá viva ainda! A Raíssa tá falando, tô viva! Eu vou pegar ela! Corre, Raíssa, corre! Ainda não pegou a arma. Bom. Ana. Só eu tô viva? Hã? Só eu tô viva? Perdesse. Será? Será? Ah, faltou o Pedro. Ah, é. E a... Ai, faltou o Pedro e a Lolovic. A Lolovic é boa, ela fica escondida. Eu te contava, será? Ah, isso eu não tô mais viva. É. Foi bem. Diário da Júlia. Seja muito bem-vinda. Manda beijo. Beijo. Vem jogar com a gente, Diário da Júlia.
Beijos! Vem jogar com a gente! Papai, o que você é? Não vou falar! Nossa! Se você não fala, eu também não vou falar esconderijo. Esconderijo. Raíssa, tem uma coisa branca na minha tela. Não consigo enxergar. Eita! Ué? Vem, Diário da Júlia. Nós estamos te esperando. Né, Ana? Sim! Estamos esperando todo mundo que são nossos fãs. A gente tá aqui esperando, nossos, né, papi? Nossos amiguinhos, entra aí com a gente. Papi, eu vou me esconder e você não vai saber me esconder. Olá, Cristiano Assunção. Vem jogar com a gente também. Chama ele, Ana. Ele, sim. Você. Todo mundo que for nossos amigos, né, papi? Vem consegui aqui jogar. Tirar mais uma. Mataram. O que você falou, papi? A Raíssa, consegui tirar mais uma. Ai, consegui entrar, eu tô nessa escondida, papi. Você nunca vai me encontrar se você for murder. Eu não sou murder. Então posso ver? Não. Então você é murder. Mas vem jogar junto o Roblox com a gente. PV? Diário da Júlia, vem jogar o Roblox com a gente. Você é inocente, que eu vi, tá? Pra ver se você era foda. Ai, vai, vai pegar você, Pedro. Ai, corre. Corre, corre, corre. Quem é? Eu não sei. Corre. Eu tô escondida. Tô correndo. Raíssa, eu também. Qual? Eu morri também, fui o segundo. Tô correndo. Quem é? Ai, não sei quem é, não consigo ver. Diário da Júlia. Eu nem sei quem seria ia. O máximo, né? A Diária da Júlia falou que iria vir aqui, Ana. Nossa, ia ser ótimo. Tem uma pessoa morta bem aqui. É essa menina de touca aqui, Fá? Deixa eu ver ela. Especta ela, eu vou estar escondida. P, eu tô escondida nos armários. Mas corre, né? Eu não vi a cara dela, eu acho que é a de touca mesmo. Especta ela, papi. E a Raíssa, você também morreu, né, Raíssa? Nossa, ai, Deus, eu consegui fugir. Ai, fiquei viva. Eu consegui fugir. A Diário da Júlia tá perguntando quando você vem pro Brasil, vai pro Brasil. Quando eu vou pro Brasil, eu não sei, Diário da Júlia, porque não sou eu que decido. É os meus pais, né, papi? É, mas agora tá complicado, porque a gente chegou tem pouco tempo. É, né? Vai fazer quase um ano, ainda tem pouco tempo. Né, papi? Sim. Pê. Eu consegui fugir, eu só tava correndo. Eu não queria nem olhar pra trás. Você joga Roblox? Pergunta ela se ela joga Roblox. Quem? Diário da Ju, você joga Roblox? Se sim, coloca seu link aqui embaixo pra gente adicionar. Pra eu te adicionar, aliás. Sai, papi. Que eu sou? Ih, tô sentindo que alguém é assassino. Quem é? Uma menininha passou pelo negócio e piscou. Piscou. Ou seja, olha ela, xerife. Nossa, Amanda! Amanda é uma loirinha de blusa verde. É. Uma loirinha de blusa verde. Eu sei quem é. Quem é? Tava do lado. É uma loirinha de blusa verde. Ai, meu Deus. É tipo. Opa! Ai, me matou! Eu também morri. Eu não. Ô, Diário da Júlia, é muito bom o jogo, o Roblox. Depois baixa no celular. Dá pra baixar no celular, ou no tablet, ou no PC. É, a Ana joga no celular, né, Ana? No ela tablet. Tá no tablet, né? Isso, no tablet. Ô, Teca Games, pode sim, podemos marcar. A Teca Games perguntou se pode conhecer. Pode, gente. Quem quiser me conhecer, pode me conhecer. Teca Games. A Raíssa tá viva, né? Olha, eu tô aqui, a Amanda tá ali. Meu Deus, sobe. Nossa. Da Júlia, é muito bom esse jogo.
Meu Deus do céu, sai. Ela, Ana, ela. Corre, Ana. Corre, você vai gostar. Tem um monte de gente que tá na live que tá tudo jogando junto. Ah! A Peca Games falou que adora você, Ana. Manda beijo. Eu que adoro todos vocês que estão jogando. Tem uma menininha, a Sara, Sara, alguma coisa assim, que ela falou que ela ia assistir a live e ela queria jogar comigo. Eu não sei se ela tá aqui online. Eu coloquei lá no chat que eu ia gravar uma live. E eu não sei se ela tá aqui com a gente, né? Porque eu disse que eu ia gravar hoje. Talvez. E como hoje eu tô gravando porque ela me pediu, eu tô aqui. E eu que amo vocês todos. Olha a Isabela, ela que é a moda, né? Tá pegando, tá pegando. Sim, a Isabela tá muito bem. Teca Games não conseguiu entrar? Corre, Raíssa. Raíssa, toma cuidado que ela tá por perto. Ela tá por perto. Ela tá em... Lourinha, da camisa verde. Sinceramente, ela está indo pra onde que a... Nana Games a não Raíssa conseguiu tá. entrar, por quê? Ela tá indo... Ai, Raíssa... Gente. Não sai do seu lugar porque ela tá... Coloca o nome da Ana aí pra alguém, pra todo mundo copiar. Vamos lá ver como é que tá escrito. Paco, coloca aí se você conseguir. Ei, ganhei. Bem, a Murder não ganhou, né, gente? Como vocês puderam ver. Já sobrou a Raíssa e mais um menininho. Raíssa, muito bem, sobreviveu, hein? Uhul! Parabéns, Teca Games, entra lá com a gente. Vai, Pedança. Olha o diário da Júlia, vai gravar hoje e Ana responde. Quem puder mandar pergunta hoje, manda pergunta pra Ana, pede pergunta. Sim, gente, coloca lá no meu Instagram, @AnaGunderman, as perguntas que vocês querem pra gente fazer um Responde 8. E talvez ainda hoje se tiver pergunta, né, papi? É, se tiver as perguntas, vamos gravar hoje. Sim, e se não tiver, a gente não grava. Ai, sai, P. Sai você. P, vem aqui. Cadê? Outra gente já morreu. Cadê a Murder? É você. Você é Murder, né? É você! É a Ana Facoy! Não, eu sou é xerife! Eu sou xerife! Manda xerife. Sim, Raíssa! Eu sou xerife, velho! Manda também! Vem, Ana. Eu vou ficar aqui. Porque o Murder já matou muita gente. Oh, meu Deus. Nossa! Morri. Quem é? Essa daqui, ó. Cadê ela? Aí é uma da touca. Não, tem que ir. Ô, diário da Júlia, tem que ir lá. Ela tá aí. É lá no Play Store. Papi, e toma cuidado com ela. E ainda tô vivo! Raíssa também tá viva! Quem é, Pê? É esse daqui, ó. É a da touca, pai. É a da touca. É a da touca? É a da touca com o rádio, papi. Oi! Eu tô te vendo. A Ana tá escrito Ana Gunderman 1. Com 3N no final, Raíssa. Sim. Sai daí, não, fã. Hã? Fica aí, papi. Ela tá longe de você. Não, mas fica aí, fica escondido. Sim. Não dá pra mim ver, né? Dá pra ver, sim. Dá? É. Pá, agora? Foge! Foge! Ai. Morreu. Morri. Ai. Ai, pá. Fique bem. A Raíssa tá viva, hein? A Raíssa, ela tá boa, pá. Ela a Raíssa, tá você tá acabando com todos, né? Nossa, mas a Raíssa... Tá, meu Deus. Ela tá. Tem que fazer uma. Ô, Raíssa, a diária da. Tá perguntando, tem que fazer uma conta, a diária da Júlia. Tem que fazer uma conta, mas é muito rápido. É bem fácil também. E é bem fácil o diário da Júlia.
Eu tô no Ai, a Raíssa morreu também. O Mother ganhou. Ai, Raíssa. Raíssa o melhor tá, apareceu. Boa, hein, essa. Pelo menos a Raíssa foi a última a morrer. Bem, como se dança? Barra aí. Tenta lá, Diário da Júlia, baixar. Barra. E? Tem. Com C cedilha? Não, só com C. Tem. C. É para dançar. Mas você escreve? Aham. É, escreve um comando. E. Tem. Eu não estou dançando. Eu não danço, P. É dance ou dance? D-A-N-C. C ou C. Só? Ah, eu coloquei isso. Alguém morreu. Estou escondido. Opa. Eu tô vendo o Mander ali. Tá bem, Diário da Júlia? Vamos te esperar aqui. É o cabelo de bacon. É o cabelo de bacon, mano. No Instagram tá arroba Ana Gunderman. Cabelo de bacon, a Raíssa é a xerife. Raíssa matando o cabelo de bacon. Tá ele vindo, tá aqui. Mata lá, Raíssa. Ele tá na sala principal. Eu sei, eu tô fugindo. Eu tô no escolher. Ele tá vindo pra cima de mim. Não. Ah, não. A conexão. A conexão. Isso. Eu saí pra fora do mar. Vem pra cá, Ana. Vai lá pro quarto, então. Não tem como. Ah, verdade. O quarto. Eu saí pra fora do quarto. Acende a luz do quarto. Tá, eu vou ter que sair, papi. Acende a luz, amor. Papi, não tá tendo conexão. Vou ter que sair do jogo. Hã? Entra na minha sala. Onde eu tô aqui tem três aqui, hein? Não é bugado. Não é. Eu encostei na parede e já aconteceu. Não é bugado, é esconderijo. É Roblox, Ana. O esconderijo não é bugado. Meu Deus. Entra, Ana, de novo. Gente, bugou, né? Como vocês podem ver. Meu Deus. Bugou, como vocês podem ver. Então agora eu vou entrar de novo. Eu vou ter que ficar aqui no quarto pra conexão não cair. Vou ter que. Manda beijo pra ela. Mua! Beijo pra todo mundo que tá nessa live. Raíssa também sobreviveu. Eu sobrevivi. O Pedro sobreviveu. Eu não. Eu simplesmente falei. Ana, qual o nome do jogo? Fala aí, Ana. O nome do jogo que a gente tá jogando é Murder. Roblox. Murder. Não é murder, é murder. Ah, ela tá pedindo no Instagram. Quase matou?
Instagram é arroba Ana Gunderman, com dois anos no final. Igual é, o meu canal. Igual o nome do meu canal, só que é arroba Ana Gunderman. Eita, demorou! Você não entrou até agora? Não. Tá no número. E aí? Calma! Meu Deus! É todo de preto, Raíssa! Corre, Raíssa! Você não morreu, não? Eu tava na frente dele. Só que eu fiquei do lado dele. Aí ele pegou a faca pra frente. Então. Não conseguiu, Ana? Não, você não 24 até agora. É, a salada aqui tá cheia, se calhar, né? Mano. Ana não tem nome de celular. Olha o corpo do Fábio. Nossa. Agora tá entrando, Ana. Não tá não. Hã? Uh-uh. Começou tudo de novo? Eu apertei o corpo lá pra fazer jogo. A Lorena Vitória, cadê você? Segura do jogo, Lorena. Não! O que que eu fiz? Ai, eu consegui, papi! Eu consegui! Tarararara. Conseguiu, Pedrão? Quem já deixou o like, maroto? Quem já deixou o joinha na live? Pronto. Vamos continuar. Tá bem, Diário da Jura. Ah, não, vou, não quero esse mapa, não. Esse mapa é do Olé. Não quero, não. Pera, eu vou tentar. Deixa o like, oh, deixa o joinha, né? Aham. Nossa, agora tá cheio, hein? Agora tá. Não tem como dar. Nossa, gente. Nem sei o que eu sou. Ai, ai, ai. Gente, já morreu. Eu ouvi, hein? Já morreu? Uai. Eu morri também. Eu sei! A xerife matou. Por engano, tipo, pegou, matou e aí morreu. Não, matou. A Lorena, ela descarregou o celular dela. Aí ela caiu, ah, só tá na live. Entendi. Ah, Lorena, você joga muito, hein? Verdade. Né? Ela é muito rápida, né, Ana? Aham. Ô, Diário da Júlia, obrigado. Ah, o Diário da Júlia falou que deixou um joinha. Uhul! Vamos lá, obrigada, Thierry Deju! Ui, tá coçando. Aí sim, ela também é boa, hein? Aham. Uhum. Teca Games, cadê você? Queremos ver você no jogo também, obrigado. Ah, quem será que é o mole? Eu. És tu? Tô brincando. Salve, salve pra todos! Salve, Teca Games! É nós! Vamos agora! Agora. Ai, ai, ai! Eu vou ficar longe de uma pessoa. De quem? Do Pedro? Yes. Será que ele tem algum? Eu tô vendo ele forçando a boca de Clear Murder. Hã?
Ele tá rindo, ele é Murder Pig. Quem é o Murder Pig? Eu tô sentindo que o Pedro é Murder. Eu vou atrás da Ana. Ih, você vai morrer, porque eu vi a Ana matando um ali. Mentira. Mentira. Verdade. Mentira. Papi. Ah. Olha aqui, não tem nada de faca. Só tem um milkshake. Ana, mostra a capa do jogo. Ai, pera. É uma faquinha azul. A capa do jogo é uma faca azul. Sim. É uma faca tudo com azul. Fundo azul, Diário da Jô. E também uma faca azul. Oi, papi. Oi, Ana. O Pedro é... Murder já matou, né? Ai, ai, ai. Você é Murder. Pai, você sair. Era Murder, Pê. Quem me matou? Olha ali. Era a Isabela. Quem? Ah. Tá com a faquinha, Diário da Jô. Teca Games, você mora Isabela. Onde? Aquele eu tava forçando a boca. Aí estava rindo assim, aí eu duvidei. Oi, papi. Oi, Ana. Tudo bem? Tudo ótimo. Os comentários estão desconectados? Como assim? Como assim? Oi. Que bom que não é mapa do Olé. Pelo menos isso. Como? Hã? Ah, ela não consegue ver os comentários. Por quê? Que você deve ter escondido. Tem uma opção pra você esconder os comentários. Como assim? Pê, o que você tinha dito mesmo? Tem uma opção. Não, pro que você tava com o papai e falou meu nome o quê? Pra matar. Eu tava com você, seu pai. Nossa, quanto moeda. Não, onde? Eita, o Mander já matou. Ai, o Mander me matou. O Mander é a menina da touca. A menina da touca. Corre. Ai, ela me matou. É a menina da touca. Pera aí. Peguei a arma. A menina da touca. Também me matou de novo. Meu Deus, ela é muito boa. Aonde você morreu? Eu morri aqui, ó. Descendo as escadas. Aqui, Pê, vai. Pega, Pê. Eu vou falar. Te matou? Ela desceu as escadas. Ela tá aqui, ó. Descendo as escadas. Não, Lorena, bate-papo. Ela passou. Ela passou. Pedro? Tô vendo. Não. Ai, é muito boa. Nossa, eu era o xerife, cara. Eu peguei a sua arma, ela pegou logo me matou. Ele depois pegou e ela me matou ele. Dá toquinha. Oi. Vamos aqui. Que eu quero este. Sim, também. Mas tá todo morrendo. Pronto, já vou ter essa. Gente, eu sempre sou esse daqui, né? É só ela colocar o link dela pra mim. Ela tá perguntando se você quer jogar Robux. Robux? Isso daí tem que pagar dinheiro, eu acho. Robux pagar. Eu nunca vi esse jogo. Não tá achando o jogo? Diário da Vida. Não tá achando o jogo? Como assim? São um dos populares. Coloca meu nome, só. Também que do jogo. Ah, tá. Não sei como.
Me revele. Dá licença. Deixa eu passar mesmo. Tô nem aí. Tô nem aí. Que moeda. Eu preciso agora de moeda, gente. Pera aqui, não pegou a moeda? Oi, papi. Oi, Ana. Tô pegando as moedinhas. Também. Acho que se a gente ficar passeando assim, a gente vai encontrar várias. Até agora a maioria não matou ninguém. Vou pra outro eu vou pra um lugar aqui, peraí. Se calhar, tenho bastante moeda. Não sei se tem. Se calhar. Na sala do escritório tem? Ai! O quê? Gente, eu não consigo entrar. Aqui, pera. Não consigo entrar. Entra aí. Entrei no esconderijo. Eu já sei onde você tá. Tô escondido. Ele sendo tipo está. É. Aqui. Que você tá. Ganhamos, papi. Pedrinho que era o Molden, olha só. Ele era o Molden? É. Nossa. Ana, não consigo abrir o link. Só aparece para ir pro canal e denunciar e bloquear. Não tô entendendo. Nossa. Diário da Júlia, a gente não tá entendendo o que você tá falando. Sobre o quê? Você não consegue baixar o jogo no Play Store? Ou você não consegue entrar no, pra jogar junto com a Ana? Você tá jogando com quantos inscritos, Ana? Com quantos inscritos? Tava jogando com 5. Com 5. Agora a gente não tá mais. Não é, papi? É que entra, sai, entra, sai. Aham. Uhum. Oi, papi. Oi, Ana. Passei ali perto de você. Consegue, eles não conseguem entrar no esconderijo. E eu não consigo. Oi. Morri. Morreu, Ana. Papai tem que sair agora, Ana. Tá bom, papi. Tchau, papi. Gente, amanhã eu vou chegar e vou trazer mais uma live pra vocês. E a gente, eu vou gravar aqui com o papi, né, papi? Sim, amor. E se calhar com o P. Mas foi essa live. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Se você ainda não for inscrito aqui no canal, se inscreva. Um super beijo. E até a próxima live de amanhã. E não esqueça. Tchau. Não esquece das perguntas. Sim, não esqueça das perguntas no meu Instagram. E também coloco o seu link. O seu link do seu nome do Roblox pra mim estar te adicionando. Tchau.